avaliaria o trabalho que eu tô fazendo como prefeito? 100%? Mais alto? E aí, Snapper? Tá pronto pra isso? Ah, tá brincando? É claro que eu tô. Se eu for um membro honorário da Liga da Justiça, eu vou dar conta de gerenciar uma cidade costeira. Eu adoro observar as pessoas. Que cara triste é essa? Eu deveria estar em Gotham ajudando pessoas e não fazendo isso. A atmosfera dá um toque especial. Você tá aqui porque o Snapper é seu amigo. E ele é um de nós. Ele era um de nós. Oh. Aí, Liga da Justiça é pra vida inteira. Tem razão, Bruce. Não dá pra resolver tudo lutando. Também podemos fazer o bem interagindo com as pessoas. Ei, lembra de cortar isso. E aí, Snapper? Qual é a sua primeira ordem como prefeito? Acho que vai ser me aposentar. Ah. Desculpa, homem hambúrguer, mas eu tô meio perdido aqui. Ah, você não me conhece, Superman. Mas eu sei tudo sobre você. Prefeito Mix Spitlick, cortesia da quinta dimensão, ao seu dispor. Quinta dimensão? Então, o que é que você tá fazendo aqui? Estou me nomeando prefeito de Happy Harbor. Pense nisso como uma nota. E até onde eu pude notar, ser prefeito tem uma linha direta pra irritar você, senhor homem de aço. Só isso? Você quer me irritar, é? Pode apostar. E falando nisso, tô planejando uma reuniãozinha. Lembra quem foi que reuniu todos vocês pela primeira vez? Só pode ser brincadeira. Esse é o poderoso Starro, o Conquistador? O que você tá querendo conquistar? O primeiro degrau da escada? Ah, ótimo, fantástico. Ele vem com chaveirinhos. O amiguinho vai precisar de ajuda. Snapper, saia daqui e busquem cobertura. Vocês quatro cuidam daqueles bichos marinhos. A gente pega o Mix Spitlick. Olha, o prefeito Max Spitlick sabe reunir velhos amigos. Vamos celebrar! Fala aí, Superman. Qual a sua comida preferida? Nem ouse. Pretzel! Ótima escolha! Você tinha que falar. Desculpa. Pretzels são minha kryptonita. Kryptonita é a sua kryptonita. Não, cachorros quentes, não! Flash, não! Foi uma inauguração adorável, mas antes de ir, vamos adicionar um toque de estilo a essa cidade. Ela é tão chata. Isso é péssimo. Nem Flash, nem Aquaman, nem Lanterna Verde, nem Ciborgue. E o lugar inteiro tá fedendo a peixe. Precisamos encontrá-los se quisermos consertar as coisas. A Liga é sempre mais forte quando lutamos juntos. Tá, vamos precisar de toda a nossa força para derrubar o Mix Spitlick e o Starro. Os outros membros da Liga não podem ter ido muito longe. Se formos agora, talvez a gente consiga alcançá-los. Pode deixar. Vamos lá, equipe! Olha! É o Flash! Você tá bem, amigão? Essa não... Barry! Oh, calma aí! Nossa, ele é rápido. Tudo bem, você pediu por isso, peixe falso. Vamos lutar! É bom dar asas aos punhos de vez em quando. Minha hora de brilhar.
Socorro! Alguém nos ajude! Ah, que irado! Eu sempre quis que o Lanterna Verde me salvasse. Não, sai de perto dele. Ele é perigoso. Não, John. Para. Solta ele. Mais de vocês? Excelente. Ah, que pena. Erraram seus arruaceiros. Quando chegarem ao submundo, não se esqueçam de dizer pro Hades que mandamos lembranças. Um pequeno passo pra mim, um grande passo pra justiça. Pode assumir daqui, Bruce. Deixa comigo. Eles nem vão me ver chegando. Ah, cadê o Aquaman quando precisamos dele? Caraca! Cuidado, Batman! Aqui vem ele! Era, socorro! O Starro colocou os tentáculos em todo mundo? Parece que o Ciborgue é nossa última esperança. Precisamos encontrá-los. Depressa! Victor? Ah, por favor, seja você. Oi, turma. Que bom ver todo mundo bem. Como é bom ver sua carinha desestrelada por aqui. É, nem me fala. Eu vi a equipe inteira passando enquanto estava lutando. Não dava pra parar e impedir. Bom, vamos resgatar eles. Não se preocupe. Nenhum amigo ou membro da Liga fica pra trás. É, mas não sabemos onde eles estão, nem com o que realmente estamos lidando aqui. Vamos nos reunir no Monte da Justiça e bolar um plano. Eu tava torcendo pra você dizer isso. E já sei exatamente como levar a gente pra lá. O que a gente tá esperando? Vamos lá! Cal, você tá lembrado que você sabe voar, né? Mas eu não quero ficar excluído. Como esses caras entraram no Monte da Justiça? Não sei, mas eles fizeram um grande estrago no lugar. Eles vão ter que se ver com os meus punhos por destruir nossa base. Simbora, galera! Peguei. Batarangue, ativar! Mandou bem, equipe. É assim que se faz. Alguém disse pronto? Belezura. Calma aí. Onde foram parar meus amiguinhos peixes? Eles só deveriam fazer uma pausa depois de terminar de destruir essa pocilga. E não antes. A gente impediu eles antes que fossem longe demais. E vamos fazer o mesmo com você. Ah, não tenha tanta certeza disso, Relampazoide. Vou convidar mais alguns amigos para participar da diversão. Até mais, paspalhos! Vamos acabar com isso. Me avisa quando chegar aí.
apetrechos nunca são demais. Você estava pedindo por isso. Mandou bem, equipe. Agora vamos ver com o que a gente está trabalhando aqui. É disso que eu estou falando. Calma aí. Por que estão aparecendo sinais vitais e a localização do GPS de vocês três nas minhas telas? Ah, sim. Eu coloquei dispositivos de rastreamento em todos os membros da Liga. Por segurança. Você fez o quê? Quando? Como? Pretzels. Pretzels. Vamos discutir essa baita invasão de privacidade depois. Mas, enquanto isso, temos alguma informação sobre os nossos colegas desaparecidos? Nada. Parece que tem alguma coisa bloqueando os sinais deles. Deve ser o Mix Spitlick. Mais alguma coisa que vale a pena compartilhar? Tem sim. Olha só isso. Deve ser outra esquisitice do Mix Spitlick. Pelos sinais vitais de vocês, dá pra ver que todos estão prestes a subir de nível e desbloquear alguma habilidade especial nova. Sei lá. Eu ouvi especial? Bem que a gente tá precisando de algo especial pra cuidar desses peixes se debatendo lá fora. Tá um pesadelo lá fora. Muito acima da minha alçada. Gladiador dourado. Qual é o motivo da visita? Ah, oi, Skids. Bom te ver. O que tá pegando? Estávamos fazendo uma transmissão ao vivo e curtindo a inauguração. Só que aí esses monstros peixe apareceram tentando bater na gente. Lutamos bravamente, né, Skids? A gente correu pra cá e se escondeu imediatamente. Tanto faz. Enfim, o Cyborg disse que vocês têm alguma coisa especial. É melhor vocês, darem aquele gás e praticarem as habilidades novas no centro de treinamento. Nós temos um centro de treinamento? Temos. Todas as informações estão aqui no sistema. O Canário Negro que organizou isso para ajudar recrutas novos. E foi o Gladiador que achou o antigo robô Omak que o Batman criou. Acontece que ele é um ótimo saco de pancada. Vocês estão usando uma conquista tecnológica, embora antiga, altamente avançada como um saco de pancada? Excelente. Eu teria feito a mesma coisa. Cadê? Bem ali. Vai lá dar uma olhada. Bem-vindos de volta! Eu? Puxa, bem, eu nem sempre fui assim, sabe? Antes de todo esse maquinário, eu era uma criança bem normal. Eu adorava esportes mais do que tudo, mas também herdei muito da inteligência dos meus pais. Eu não queria ser cientista como eles, eu queria ser jogador de futebol profissional. Aí, bom, aconteceu o meu acidente. Meu pai salvou a minha vida, me reconstruiu com as próprias mãos quando a ciência e a medicina modernas disseram que aquilo era impossível. Eu devo muito a ele, mas não vou mentir. É difícil ser parte máquina. Eu sinto que tenho que provar minha humanidade o tempo todo. E há uma enorme parte de mim que parece estar faltando. Mas eu deixo tudo isso de lado para ajudar os outros. Não importa quem ou o que eu seja, eu faria o que eu puder para ajudar a salvar o dia. Ele nasceu em Gotham City em algum momento do século 25. O Gladiador Dourado ficou fascinado pelos super-heróis da nossa época. Ele conseguia um emprego como vigia noturno no Museu Espacial de Metrópolis, onde ele estudava e, de vez em quando, roubava as peças em exposição.
E aí, ele usou a tecnologia para viajar para o século XXI e combater o crime. Ah, e ele é obcecado consigo mesmo. Cá entre nós, o cara só quer ser elogiado por ser um super-herói incrível. Ele não está interessado em fazer nenhum bem de verdade. Mas já que ele está aqui, pode ficar encarregado dos trajes. O senhor Mix Spitlick é um duende da quinta dimensão. Ele tem o poder de manipular tudo ao seu redor, viajar no tempo e alterar completamente a realidade como a conhecemos, com um estalar de dedos. O Mix Spitlick pode até criar formas de vida complexas do nada, sabe? Como esses monstros peixe. Com o poder ilimitado dele, é impossível derrotá-lo. Mas tem que haver alguma maneira de a gente se livrar dele. Felizmente, parece que a única motivação na vida dele é azucrinar o Superman. E não a dominação total do mundo ou qualquer outra coisa. No momento, não muita. Mas se ele continuar capturando e clonando cidadãos, tudo isso pode mudar. O tamanho e o poder do Starro crescem com cada nova pessoa que ele passa a controlar. Por isso, precisamos agir rápido. A Constituição de Happy Harbor afirma que aquele que se declarar prefeito receberá esse título desde que seu sobrenome comece com Mixi. Computando. Eu tô zoando. Eu não tenho nada. Eu também não gostava de morcegos. Isso aqui não serve só de enfeite. Pode deixar, Mulher Maravilha. Ataquem! E aí, como tá? Cheio de força e confiança? Pode apostar. Simbora! É isso aí. Me encontra no salão principal. Quantas chaves eu tenho que carregar? É isso aí! Você mostrou para aquele saco de parafusos quem é que manda. Enquanto você fazia isso, eu achei vários portos por Happy Harbor. Lembra deles? São nossos centros de teletransporte multifuncional, ou pontos operacionais de recursos e transporte oficiais. Tem vários deles espalhados pela cidade, e todos podem ser usados para teletransportar você direto para cá. E neste momento, todos estão infestados de palhaços da quinta dimensão. Isso não é bom. Não podemos deixar o Mix Spitlick e o Starro chegarem até você também. É, não tenho planos de virar um peixe robô. Então aqui estão seus próximos passos. O primeiro local fica logo ali fora. Vai lá limpar e proteger a área enquanto eu coloco as coisas para funcionar por aqui. Ou, pelo menos, tento. Esses sistemas são bem antigos. Cyborg, já que a tecnologia base ainda está funcionando, será que umas melhorias não ajudariam? É claro, qualquer ajuda é bem-vinda, mas onde você vai achar melhorias? Não é como se você tivesse espalhado um monte de peças pro Happy Harbor só pro caso de algo assim acontecer. Mas foi exatamente isso que você fez, né?
É claro que sim. 3 componentes para melhorar esse lugar, se fosse preciso. Eu sou um cara preparado. Ótimo! Sabe-se lá o que todas essas máquinas velhas são capazes de fazer. É melhor vocês irem andando. Quanto antes acertarmos as coisas por aqui, melhor. Eu atualizei o mapa de vocês com as localizações dos portos. E eu enviei as coordenadas para minhas melhorias. Perfeito! Quando limparem a primeira área, a gente discute o próximo passo. Já comigo, Vic. Se cuida, hein? Partiu! Você sabia? Os braceletes da Mulher Maravilha nem doem! Eles são feitos de uma espuma leve, um material bastante comum em adereços de filmes. Ah, ar fresco. Vencemos. Eu sei que isso não foi nada legal. Na verdade, tô até com peso na consciência. E é isso. Monstros peixe, atenção! Ele tá fazendo imitações agora. Que maravilha. Nossa nova casa, Happy Harbor, está sendo atacada por forças superpoderosas irritantes. Arrastem essas barbatanas até suas estações de batalha. Guerras atentas! Eles estão disparando lasers pelas orelhas, soprando gelo do umbigo e arremessando macarrão. Mas vocês vão segurar esse receptáculo de povo roxo roncador aí, custe o que custar, capiche? Do alto e pra baixo. Eu queria falar com o seu chefe. Ataque especial recarregado e preparado. Mais um item pro Superman. Vitória do Superman. Você tentou o seu melhor. Nunca são demais. Estarei por perto se precisarem de mim. Boa tentativa. Ele não foi páreo. Peguei. Quero ver só quererem enfrentar a gente de novo. Vocês lutaram bem, meus soldados. Seus amiguinhos peixes escreverão canções sobre tamanha valentia. Para sempre. Legal, já terminou aí? Me dá só um instante. Tá legal, bom. Vamos aproveitar isso aí então, pra ver como estão as coisas. E aí, Cyborg? Como tá a situação por aí? Tudo limpo, equipe. Bom trabalho. Quando a gente botar um monte da justiça pra funcionar, vamos conseguir conectar todas essas localizações ao nosso teletransportador.
Eles eram tão jovens. E eu achando que as musas eram dramáticas. Ele tá bem? Não, mas disso já sabíamos. Enfim, é melhor irmos atrás das melhorias. Marcando a primeira localização pra vocês agora. Vamos nessa, pessoal. Vão até o cais do Cirilongo que eu vou mostrar alguns truques legais pra chegar lá mais rápido. Passa pra cá. Mostra quem fez isso com você, Batman. Esta tela de carregamento vai acabar antes que você perceba. É só fazer a contagem regressiva a partir de 1 milhão. Não se faz eu tenho vontade de ficar só assistindo vocês lutar. Droga. Agora tô com vontade de comer lula. Eu queria falar com o seu chefe. Gostou da vista? Eu exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Hora do picadinho de peixe à la força. Tá bom, eu vou descer você. Eu fico com isso. Tudo bem, Cal? Não com a sua imaginação. O chão se moveu. Acho que isso pode ser útil. Peixe chegando. Peguem a rede. O especial tá pronto. Você pensou que isso era só de enfeite? Superman, assume aqui enquanto eu me curo. Que é isso? O especial tá pronto. Baú, baú, baú. Eu adoro bater nas coisas com outras coisas.
ataque especial recarregado e preparado. Eu fico com isso. Eu escolhi um ótimo momento para me mudar para cá. Eu sei que isso não foi nada legal. Belíssima luta, amigos. Athena ficaria orgulhosa. O primeiro esconderijo está em algum lugar do pier. Comecem a procurar. Ah! Eu adoro essa! Aqui está. O impulsionador de sinal vai fortalecer a transmissão do nosso satélite. Aff, que nome mais sem graça. Você prefere que eu o chame de impulsionador de bate-sinal? É. Você já tem um bate-sinal. Aí fica parecendo que você tá jogando a luz em cima do departamento de polícia de Gotham. Faz sentido. Já sei. Sinal bate no pulso. Isso sim que é um nome. Muito bem. Vamos atrás da próxima melhoria logo. Mais um item pro Superman. Eu queria falar com o seu chefe. Você tentou o seu melhor. Apetrechos nunca são demais. Deixe que dorme, a liga leva. Pegou? Pegou? Eu não sei se existe super-humor, mas você definitivamente não tem. Esse poder. Não deixe isso entrar nos seus olhos, ou em qualquer outro lugar, na verdade. Legal. Bem-vindo à tela de carregamento. Você vai passar a maior parte do seu tempo aqui. Que alívio sair daquele lugar. Acho que o gladiador... Tá, o sorvete foi uma ótima jogada. Aí está, bem onde eu deixei. Onde? A lata de lixo? Não é a lata de lixo em si. Não, tá embaixo dela. Agora faz muito mais sentido. Tesouro escondido? Embaixo da lata de lixo? Me dá! Mrs. Pitalik, se você tiver vindo me transformar num pretzel de novo, eu acabo com você. Quem? Eu? Te transformar num pretzel de novo? Nunca! Mas ia ser engraçado. Mas enfim, voltando à lata de lixo. Amigos aquáticos, ataquem! Botem as barbatanas nessa lata de lixo e no que mais a Liga estiver procurando. Irritem esse super tonto por mim! Protejam a lata de lixo a todo custo. Eu exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Exagerei? Parece que eu exagerei um pouco. Uhul! Cara, eu adoro fazer isso.
feliz por vocês. Vou deixar vocês comemorarem em paz. O especial tá pronto. Conseguimos mais uma. Vamos pra próxima. Qual melhoria você acabou de pegar? É uma melhoria de unidade de processamento. A que temos lá está velha e deve dar alguns problemas. E tem certeza que isso vai resolver? Se não resolver, prometo doar minha fortuna inteira. Ia ser muito engraçado ver você indo à falência por isso. Caramba! Olha só o tamanho desse! Até que enfim, desafio à altura. Vamos mandar esse cara pra grelha. E é isso. Prontinho. Fim, progresso. Eu sei que isso não foi nada legal. Na verdade, tô até com peso na consciência. Bom trabalho, time. Estamos quase lá. Falta muito pouco. Tem tudo de si, pessoal. Eu adoro bater nas coisas com outras coisas. Acabei com ele. Anda, a última melhoria tá bem ali. Pronto, pegamos todas. Vamos voltar. O que essa melhoria faz? Essa é pro dispositivo de teletransporte. É um desatador quântico. Ah, saquei. Entendi. Sei exatamente do que você tá falando. Mas... Explica de novo, só para confirmar. Para o teletransporte funcionar, as partículas do objeto têm que entrar em um estado de entrelaçamento quântico. Mas a gente não quer que elas fiquem todas emaranhadas, falando de um jeito bem simples. Então precisamos desatá-las. Ah, bacana! Bacana! Sabou, Diana? É para desatar nossos quânticos. O que seria de você se não fosse o Superman, né, Cal? Pois é. Novinho em folha. Bom trabalho, equipe. Agora posso trazer esse equipamento de volta à era moderna. Não acredito que vocês trabalhavam com essa tralha. Aí, essa tralha ajudou a gente a salvar a Terra mais de uma vez. É isso aí. Sabe, eu até sinto saudade dos velhos tempos de Happy Harbor. Fizemos muita coisa boa aqui. Muitas lutas boas também. Agora não é hora para nostalgia. É verdade. É melhor a gente se concentrar em ajudar os amigos. Falando em ajudar, o gladiador disse que estava precisando de ajuda. Dá uma mãozinha lá enquanto eu termino aqui. Equipe! Emergência nacional! Não tô achando meu gibi em lugar algum. Por favor, é muito importante. Deve estar em algum lugar por aqui. Encontrem ele pra mim, por favor. Aí! Uau! Isso sim é uma história que é melhor do que qualquer gibi. Imagina só, você interpretando eu. Um astro do futebol universitário diabolicamente bonito vindo do futuro. À beira de uma brilhante carreira de fama e fortuna. Todo mundo concorda que você está destinado à grandeza. Você não ia querer esperar alguns anos para que isso acontecesse, né? Né? Então eu fiz o que qualquer pessoa racional faria. Eu apostei nos meus próprios jogos para me adiantar e... Caramba! Um monte de gente odiou aquilo. Me botaram no banco de reservas pra sempre, sem futebol pro resto da vida. Mal sabiam que aquilo levaria a algo incrível. Skits!
Meu amigo, meu parceiro, meu coadjuvante favorito. Ele era o robô de segurança do Museu Espacial de Metrópolis e... em um dos meus saltos pro passado, Skits decidiu se juntar a mim. E somos amigos desde então. Ele é um carinha engraçado depois que você o conhece. Tem um ótimo senso de humor. Eu também devo muito a ele. Tá sempre ao meu lado nos bons e maus momentos. Ele tem um monte de arquivos sobre o que tá acontecendo aqui. No presente, digo. Seu presente. Nosso passado. É bem prático. Eu dou duro pra manter o gladiador longe de problemas sempre que possível. Mas devo dizer que os problemas sempre o encontram. Não importa em qual linha temporal, dimensão ou planeta que ele pouse. Um dia, espero ganhar um aumento de salário em troca dos meus valiosos serviços. Tá, até mais. Acho que o gladiador vai gostar. Eu amava ler isso quando criança. Pelo jeito, até que o gladiador tem bom gosto. Esses jovens com seus gibis. Anda, vamos devolver ele pro gladiador e ver se o Victor já terminou. Hã? Ainda bem que vocês acharam ele. Eu já tava morrendo de tédio. Agora posso me entreter até as coisas se acalmarem. Ou poderia, se vocês me ajudassem mais um pouquinho. Então, eu tava em Earth Prime hoje mais cedo e achei um saco imenso de gibis. Só que, enquanto tava correndo pra cá, um daqueles peixoides pegou o saco e saiu correndo com ele. Vocês precisam me ajudar a recuperar o resto. Eu entendo a indecisão de vocês, mas prometo que vai valer a pena. Me tragam um conjunto completo de gibis e eu prometo entrar no fluxo temporal pra arranjar fantasias daquela época pra vocês. Se é pra salvar o dia, melhor fazer isso com estilo. Essas melhorias fizeram a diferença, Batman. O Monte da Justiça agora está 100% operacional e na era moderna. E essa é a nossa nova linha de comunicação automatizada com a base. É só falar para responder. Alô? Liga da Justiça falando. Superman, ainda bem, você está vivo. Preciso da sua ajuda. Snapper, é você? Sou eu. Eu fui sequestrado. Preciso da sua ajuda imediatamente. Gabinete do prefeito, aguarde um momento. O quê? Mas foi ele que ligou. Perdão por isso. No que posso ajudar? Olha aqui, calma. Tá, não. A partir de agora é Mrs. Spitlick. Só porque sou um prefeito perfeito, eu vou permitir, bate-moleque. Enfim, Mrs. Spitlick, o que você fez com o Snapper? Não esquenta com o seu amigo Snap. Ele tá aguentando firme. Eu tenho uma proposta pra você. Você não acha mesmo que eu aceitaria uma oferta vinda de você, não é? Não, claro que não.
Não sem um pequeno incentivo, não é? Vou te oferecer uma troca justa. Você me ajuda com o meu probleminha e eu te devolvo o Snappy. Não podemos confiar nele. Nem o nome do Snapper ele sabe falar direito. Ele tá com a vantagem. Não temos escolha. Podemos deixar o Snapper se virar sozinho. Afinal, ele já foi um membro da Liga. Ele é um membro da Liga. Hoje, ontem e sempre. E nós não vamos deixá-lo na mão. Tá bom. Qual é a situação? Jujubinhas! O acordo é o seguinte. Eu tô passando por uma situação bem fedorenta lá nos esgotos. Por sorte, acabei de lançar um novo programa chamado Happy Harbor nos Trinques, pra deixar tudo limpinho. E adivinha quem vai cuidar disso? Vocês! Então entrem nos esgotos e consertem tudo pra mim. Que tal? Tá bom, mas só se você libertar nosso amigo. Vamos voar, equipe! O povo de Happy Harbor precisa de um forasteiro como prefeito. Alguém que possa agitar as coisas. E alguém da quinta dimensão é pra lá de forasteiro. Hora de começar a agitar as coisas!